de cima, tiramos a parte de baixo, agora vamos tirar a parte de cima. Vou dar um fiozinho aqui. A parte de cima, tiramos a parte de baixo, agora vamos tirar a parte de cima. Também são para fios bem pequenininhos. O de baixo, quer dizer que é para complicar.